O Diário Oficial da União completa amanhã 160 anos. Atualmente, ele só é em contrato em formato digital, mas a tradição vem desde os tempos em que era impresso. A história do Diário Oficial da União se confunde com a do Brasil. A primeira edição foi impressa e distribuída em outubro de 1862, sob o nome de Diário Oficial do Império do Brasil. Antes de ser impresso em 1862, ele estava sendo publicado as matérias em jornais particulares. E havia um custo muito grande para o erário público. Então, o Visconde de Albuquerque procurou o imperador Dom Pedro II e levou esse problema, e ele define uma parte de recursos públicos para vir para a imprensa nacional, que já era uma gráfica, para poder começar a publicar o Diário Oficial. Nessas páginas são impressos atos, leis e decretos que definem o futuro da nação. Nós podemos citar Lei do Ventre Livre, Lei do Sexagenário, Lei Áurea, Proclamação da República, o voto feminino, a CLT, as leis trabalhistas, criações de empresas como a Petrobras. Em 160 anos de história, o Diário Oficial já passou por muitas mãos, de trabalhadores que viraram noites rodando a edição do dia seguinte, até presidentes que editaram decretos de última hora. Em 21 de abril de 1960, por exemplo, Juscelino Kubitschek veio até aqui à imprensa nacional e acionou o botão dessa rotativa para imprimir o primeiro diário oficial publicado na nova capital do país, Brasília. A história do Brasil passa por aqui, e passa mesmo, né? Nós temos inclusive uma linha do tempo aqui, logo na nossa entrada no saguão, né? Que mostra ali vários fatos históricos que passaram aqui, que o Diário Oficial registrou. Desde 2017, o jornal em papel foi aposentado e o antigo maquinário virou peça do Museu da Imprensa em Brasília. Na era digital, o diário só existe na versão online no site im.gov.br. Nós recebemos essas informações, né, que são esses atos oficiais, né, diariamente em torno de 4.000, 4.500 textos, né, por dia. No início da madrugada, a gente tem então a edição já pronta para publicar, né?